Olá, boa noite. Está começando o Pacajá Online, trazendo informações de Pacajá e região para você que está aí em casa, você que está acompanhando a gente. Muito boa noite. Esse é o Pacajá Online, a sua página no Pacajá Online, trazendo informações, notícias de Pacajá e região. Você que vai compartilhando a nossa live, vai compartilhando a nossa programação. Eu sou o Cleiton Pereira. Curta e compartilhe a nossa live. Nós temos o apoio especial da Provenet, o seu provedor de internet com a qualidade e o bom preço. Procure o nosso amigo branco. Muito boa noite. Está no ar aí, está começando o Pacajá Online. Vamos começar hoje com a palavra do dia. Nós temos a palavra do dia para deixar o nosso dia muito mais alegre e confortar os nossos corações. Passando aqui para deixar a palavra do dia. Quero desejar a você que o seu dia seja de bênção, seja de vitória e seja de conquista. E a palavra de hoje que eu quero vos deixar é sobre honra. As recompensas esperam por você. Aquele que honra o pai, aquele que honra a mãe, tem uma promessa de Deus na Bíblia Sagrada, que os seus dias de vida serão multiplicados sobre a terra. Então, entenda você e compreenda você sobre esta palavra. A honra traz consigo grandes recompensas, recompensas que Deus quer que você receba. A honra tem o poder de aprimorar grandemente a sua vida. Aquele que honra o pai, aquele que honra a mãe, aquele que honra o seu patrão, aquele que honra aqueles que estão à sua volta, tem uma promessa. Então entenda que honra e gratidão, elas andam junto para que eu possa ser vitorioso nesta vida, para que eu possa ter conquista e receber a recompensa. Primeiramente, eu tenho que entender, aprender a honrar aqueles que estão à minha volta e ser grato a Deus por tudo quanto Ele tem feito. Então, meu irmão, meu amigo, você que está nos acompanhando através desta página, entenda uma coisa: o princípio é o princípio de uma vida vitoriosa é honrar. É ser grato ao Deus Todo-Poderoso. Que Deus abençoe a tua casa, que Deus abençoe a tua vinda, que Deus abençoe os teus negócios e fique com Deus em nome do Senhor Jesus. Amém. Daí então uma palavra do dia com o pastor Pequeno, trazendo essa palavra, a palavra de Deus, para você que está em casa acompanhando a nossa programação. Vá compartilhando aí, compartilhe a nossa live. A partir da semana que vem, nós estaremos aqui ao meio-dia trazendo informações. A partir da semana que vem, a nossa programação será de meio-dia a meio-dia e 45. E eu quero contar com você também aqui no horário de meio-dia. E lembrando que você que compartilhar a partir da semana que vem, compartilhar a nossa programação e lá no comentário deixar o seu número de telefone e compartilhar, você estará concorrendo ao sorteio de R$ 20 de crédito para o seu número, para o seu telefone, tá bom? Olha, homem é preso em Altamira por tráfico de drogas e moto roubada. Coloca pra gente na tela, coloca pra gente na tela aí. Tá aí, olha. Tá aí a polícia de Altamira durante a tarde de ontem, quinta-feira, por volta das 3 horas da tarde. A polícia militar prendeu um homem que estaria vendendo entorpecente na rua Monte Sião, no bairro Brasília. Foram 36 embalagens com maconha e 30 petecas de crack que foram encontrados e apreendidos em uma residência após denúncias anônimas de que dois homens estariam vendendo drogas no local. A guarnição da polícia também encontrou uma motocicleta com registro de roubo e materiais que seriam para embalar os entorpecentes. Durante a situação, um dos suspeitos conseguiu fugir e apenas Alain Delon, de 19 anos, foi preso e encaminhado até a delegacia para a realização dos procedimentos cabíveis. Então você vai vendo aí a foto da moto, a moto que possivelmente é roubada, foi roubada ali. E também você vê aí os papelotes com a droga, com entorpecentes que seria comercializado
ali em Altamira. Né? Vamos de mais informações aí para você que acompanha a nossa página do Pacajá Online. Muito obrigado pela companhia, obrigado pelo carinho e vá compartilhando aí a nossa live. Você que está aí em casa, você que está acompanhando a gente, o nosso muito obrigado pela sua companhia, tá bom? É, uma moradora aqui de Pacajá está pedindo uma ajuda para sua mãe, que também é moradora aqui do município, para fazer uma cirurgia. Ela se encontra fazendo tratamento em Goiânia e precisa da ajuda. Roda para a gente aí o áudio da senhora aí. Gente, boa tarde. Eu sou a Pretinha, né? O pessoal me conhece como Pretinha, filha da Dona Puri, que é essa mulher da foto. Estou aqui pedindo ajuda para vocês. Minha mãe se encontra em Goiânia. Ela foi fazer uma consulta de rotina e, infelizmente, nós descobrimos que ela tem que fazer uma cirurgia urgente por causa aqui do olho, que é aquela babazinha que fica no olho, está secando e ela não tem muito tempo. E aí eu venho agradecidamente pedir a ajuda de vocês. Se vocês puderem ajudar em qualquer quantia, 10, 15, 20, será bem grato, viu? Bem recebido. Que Deus possa abençoar cada um de vocês que for ajudar a Dona Puri, viu? Que Deus abençoe vocês. Tá aí, olha, gente, tá aí. Você que está acompanhando a nossa programação, você que está acompanhando a página do Pacajá Online, tá aí a agência 4524, operação 013, conta 19528, dígito 8, né? A Glicínia Lima de Moura, né? Você pode depositar qualquer quantia que você estará ajudando aí a mãe dessa moça aí que está aí aparecendo na sua tela e com certeza Deus irá te abençoar. Pode entrar em contato também com a gente aí pelo telefone, viu? Você pode entrar em contato com a gente vai estar entrando em contato com essa senhora. Coloca o telefone na tela pra gente, pro pessoal anotar aí, para você que quer ajudar aí, né, essa senhora que está em Goiânia fazendo tratamento da visão. O telefone é 919-9204-1128. Esse é o telefone que você pode estar entrando em contato com a gente aqui da nossa redação, da página do Pacajá Online. E com certeza você vai estar fazendo uma boa ação, ajudando essa senhora que é moradora aqui do município, que está passando por problema de saúde e precisa muito da nossa ajuda. Vamos dar sequência à nossa programação. Provenet, o seu provedor de internet. Temos também o apoio todo especial de CP Divulgações e Sonorização. Para você que quer fazer a divulgação da sua loja, da sua empresa, é só entrar em contato aí no telefone 9257-6266, que a gente vai estar fazendo um ótimo trabalho para você com seriedade e com compromisso. Vamos trazer mais informações. Prefeito de Altamira faz reunião com dirigentes e representantes de comércios e também outros setores. Coloca a imagem aí pra gente, tá aí a foto, as imagens, Carlos Calaça. Essa aí é a reunião, o momento em que o prefeito está aí reunido com representantes de comércios, né, e também de outros setores para discutir aí. O prefeito é o Claudomiro Gomes, a Secretaria Municipal de Saúde, a Secretária Municipal de Saúde, Ramina Brito, e o diretor regional da CESPA, Maurício Nascimento, estão expondo a situação do Covid-19 no município, alertando sobre a necessidade de garantir o distanciamento social e evitar aglomerações. O recente decreto do governo do estado proíbe festas, shows e funcionamento de bares e similares. Além disso, a região oeste do Pará está sobre a bandeira laranja, o que indica a necessidade urgente de medidas preventivas e restritivas para enfrentar a segunda onda da Covid-19, que, segundo o governador do estado, é a segunda onda, ela está vindo muito mais agressiva, né, atingindo o povo paraense. E o governador, juntamente com os prefeitos, estão preocupados aí com a disseminação desse vírus que vem na segunda onda, apesar da vacina já estar aí, mas ainda falta muito para que a vacina chegue a todos os paraenses, né? O Hospital Regional já não tem mais leitos dedicados a pacientes com a Covid-19 e isso agrava as preocupações
das autoridades locais e também das autoridades regionais, principalmente aqui do nosso município de Pacajá, que depende também dos hospitais regionais de Tucuruí e também de Altamira e também de Belém. Hoje nós precisamos nos prevenir mais ainda para que nós possamos aí enfrentar essa pandemia do Covid-19. Agora são 8h20, mais 25 minutos. Você que acompanha a nossa programação, vamos rodar os comerciais agora? Coloca pra gente aí o comercial aí da Só Cimento Material de Construção. Alô, você de Pacajá região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material de construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí, Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Ei, você mesmo, você ainda não tem internet na sua casa? Procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$115. É isso mesmo, R$115, e tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa onde você usa, utiliza os equipamentos e depois, caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação. Você que está acompanhando a gente pela plataforma do Facebook, o nosso muito obrigado, vá compartilhando aí. Você que é empresário, que você queira, você que queira estar divulgando aqui na nossa página, é só entrar em contato aí com o nosso amigo Branco e aí você pode estar colocando o seu comercial aqui com a gente na página do Facebook. 9204-1128, esse é o telefone para você entrar em contato com a gente e também você que queira aparecer na telinha, você pode entrar em contato com esse telefone aí que a gente estará colocando você aqui na nossa página do Facebook, aqui na página do Pacajá Online, trazendo informações e notícias de Pacajá e região. Obrigada pelo carinho, obrigada pela sua companhia. Olha, policiais civis fiscalizam e orientam comerciantes sobre o cumprimento do novo decreto estadual. Roda pra gente aí a matéria. Missão aqui é fiscalizar os estabelecimentos comerciais que fazem parte da diversão pública, fazer com que eles cumpram o decreto do governo do estado, certo? A priori nós vamos orientar, somente podem funcionar restaurantes, tá? No horário até determinado até a meia-noite. Quantos bares, festas e casas de show vão ser encerradas. A determinação é essa mesmo porque a pandemia está crescendo e o governador do estado está preocupado com o número de casos que vem aumentando. Muito bem, então tá aí a Polícia Civil aí fazendo, né, esse trabalho, procurando sempre estar aí. Vale também para o município de Pacajá, até porque é um decreto estadual, e vale também aqui para toda essa região, para todos os municípios do estado do Pará. O Clério Júnior está acompanhando a gente, o Thiago Campos, a Sandra Alves Cordeiro, boa noite, né? Está aí acompanhando a gente. Também a Adeliane, Isadora Brito, também boa noite, a Elza Lopes e o Gilmar. Manda um alô para minha esposa, Selma,
e a minha linda Kiara, estamos ligados na programação. Um alôzão, um abraço para o Gilmar, um abraço também para a sua princesa aí, a Kiara, e que está ligada também, e a Selma, né, a sua esposa, um forte abraço no bairro da Cespa. Tá aí, valeu, valeu Gilmar, um forte abraço para você, meu irmão. O Ronilton Bonfim, boa noite, meu amigo, boa noite para você que está acompanhando a nossa programação, o nosso muito obrigado pelo carinho, e vamos trazer. Nós temos imagens aí do prefeito de Pacajá, que esteve juntamente com uma comitiva de vereadores, então está aí, vocês vão acompanhando aí, né, o prefeito e a comitiva de Pacajá se reúne com o senador Zequinha Marinho para firmar apoio e ao homem do campo, né? São mais conquistas. Então tá aí as imagens aí do prefeito e os demais vereadores. O prefeito André Rezende, vice-prefeito Leandro Reis e uma comitiva de vereadores estão aí na capital do estado, estiveram hoje, né, e continuam na capital, estiveram com o senador Zequinha Marinho, apresentando algumas demandas do município como apoio para o enfrentamento à pandemia, apoio de recuperação de estradas vicinais e a possibilidade de implantação de uma subestação de energia elétrica, reforma de prédios escolares e entre outros aí, né, a gente, o prefeito está em Belém, vai continuar com a nova agenda na capital do estado e dessa vez, né, com alguns deputados que se colocaram à disposição do município, do governo, para estar ajudando aí ao povo pacajaense. Isso é muito bom, a gente fica feliz em ver, né, o poder legislativo e o poder executivo desse município é a procura de melhorias para a nossa gente e para o nosso povo. Então você vê aí o vereador Clebs Aguiar, o prefeito André Rezende, o deputado e também o vereador Júnior Nascimento, né, em comitiva em Belém, nessa agenda à procura de benefícios de emendas parlamentares para o nosso município. O telefone está aí para você, 9204-1128. A partir da semana que vem, você vai deixar o seu comentário, mas você vai compartilhar. Compartilhe. Se você não compartilhar, você não estará concorrendo a uma recarga de R$20 aí para o seu número. Você vai compartilhar e vai deixar também um comentário com o seu número aí na nossa telinha para que a gente possa, na sexta-feira que vem, estar fazendo o sorteio de R$20 para você. Temos mais alguma coisa para hoje não, né? Gente, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua companhia. Esta página, a página do Pacajá Online, traz informações a você que está em casa, você que está aí em qualquer ponto para o mundo inteiro de nossa Pacajá, da nossa grande querida Pacajá e de toda a região. E claro, a gente só tem a agradecer o carinho e a participação de cada um de vocês que estão acompanhando a gente, compartilhando a nossa programação. Um forte abraço, boa noite e até semana que vem.